Olha aí nossa represa de Furnas. Hoje, gente, tá sem moita aqui no pedaço, porque eu passei ali pela rodovia, elas estão todas lá beirando o aterro. Tá tudo para lá as moitas. Os ventos não trouxeram elas para cá hoje, não. Olá, amigos pescadores! Olá, pessoal do canal PH Pescarias. Olá, André! Falou para todos vocês que estão sempre ligados. Estamos aqui em mais uma pescaria na represa de Furnas, no condomínio Garça, nosso cantinho aqui no sul de Minas, né? Em Alterosa. Você fica ligado aí, nós vamos mostrando aqui a pescaria. Se não pegar nada, pelo menos vale a pena a diversão, né? O estar na beira da represa, pescar, estar junto com o André, né, André? E fazermos aqui a nossa parceria. Então, fica ligado, vamos lá! Pessoal, deixa o like, inscreve no canal e compartilha com todos os seus amigos. Joga aí. Ó, eu vou pescar com qualquer isca, milho. Ó. Tá? E meu bicho também. Pegar o capineiro. Vamos ver quem vai pegar primeiro, né? Eu ou você? Ah, Dedé! Tem piauzinho ali, né? Tem mesmo? Vai já. É, piau mesmo roubando, então, coisa. Vamos ver quem pega primeiro, André. Eu tô com três varas. Eu tô com um. Tá me biscando. Acho que eu vou pegar porque eu tô com mais vara. O meu tá me biscando bastante? É. Então, é. Só que não pega. O pesqueiro balança mais. Aí, ó. Quase. Quase também. Legalzinho, ó. Eu acho que é. É que não tem CD, né, André? Aqui, ó. Peguei dois CD lá no Silveiro. É? É, quinta-feira. Ó, vai, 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 afunda, afunda. Põe o negócio na boca, filho. Põe, põe, põe. Tá mordendo de lado. Tá roendo de lado. Tá roendo, né, de lado. Aí depois ele vai ficar doendo meio. Ó. Olha lá, ó. Vai, vai, afunda um pouquinho mais. Eu vou bater. Aí, ó. Não pega. Ai, deixa as varas que tá aqui, se não pegar, pegou. Dá os tá, vamos guardar isso aqui. Dá esse três, três, né? O bichinho, põe a tela. Nós fomos embora almoçar, gente. Não pegamos nada, eu com o André. Dona Wanda e Sovito na parte da manhã, eles chegaram bem mais cedo também. A gente pescou só uns 40 minutos. E eles pegaram 69 lambari, mas pegou mais também, mais cedinho. Aí nós fomos almoçar e resolvemos voltar para cá. Vamos ver se pega agora, nessa segunda parte, alguma coisa. Eu trouxe até o pegador de camarão, tentar pegar uma tabarana, quem sabe. Pessoal, dificuldade de achar camarão, achamos pouquinho. Achamos um mussunzinho, ó. É difícil, hein, gente? Aí, ó, deixa eu filmar ele aqui, André. Aí, ó. Não é cobra, cobra não, gente. É, parece que é cobra. É muito mas difícil. É um mussum. Esse bicho é impossível de pegar. É difícil. Um sabonete. E saboado. É pega que... ele, André. Como é que esse ainda é grande? Esse aí, ó, é um peixe excelente. Vou estourar isso, ele. Né? Esse tamanho ainda vai ser melhor ainda. Pra peixe grande, bagre, pirarara. Ah. Só que aqui não tem não, gente. Calma aí, tem uma ideia. Vamos soltar ele. Vamos soltar ele, André. Tô pegando a mão pra soltar. E ele fica grandão, viu? Ele fica gigante aí de 1,5 m. 5 kg ou mais. Deixa eu ver se eu consigo. Olha, André, tá apanhando o bicho? Pegou, pegou. Joga ele na água. Deixa ele aqui dentro que eu tento soltar agora. Vamos mostrar os camarãozinhos. Ah, foi embora. Foi embora. Já soltou. Caiu. Quase que o camarão pulou. Aí, ó, camarãozinho. Pouquinho camarão. Não tá achando, gente. Vamos tentar enfiar o...
enfiar a peneira no mato aqui. Vamos ver se nós achamos mais algum. Outro lambarezinho, ó. Nossa, é Mato Grosso. Mato Grosso, né? Mostra Mato Grosso. Mato Grosso é esse peixinho aqui, gente. Não cresce. Fica só desse tamanho. Ah, e um camarão aqui, ó. Mais um camarão. E o Mato Grosso pra ver. Solta o Mato Grosso aí. Aí. E o lugar mais... Vamos tentar pegar mais, André. André, vamos mostrar os camarão. Até que achou, gente, ó. Foi dos últimos dias que nós pescamos camarão aqui. Foi o dia que pegou mais. Estava sumido. Não sei se tem a ver com o tempo do frio, que agora esfriou bastante, né? Saiu uns graúdos, ó. Se tiver tabarana, a gente pega, viu, gente? Porque ela ama o camarão. E às vezes até pega outro peixe. Ô, André, vamos mudar a posição? Uhum. Nós vamos pescar na sombra, gente. O sol tá muito forte. Resolvemos ficar do lado de cá. Do lado de cá vai ter uma sombrinha aí de mais umas... uma hora e meia, duas horas. Aí depois acaba a sombra em todo lugar. Ei, gente, nessa paradeira, o seu Vitor pegou uma tilapinha filhote, ó. É bonitinha. Então, bonitinha? Eu quero voltar pra cá. A capinzeira. A tilapinha pequenininha. Aí, André, vamos pegar também. Essa aqui é a pé. Essas que estão beliscando aqui é tilapia também, André, de certo? Acho que você tá sendo pior. Os 3 quilos, já sabe, na quarta. Ô, André, passar agora, não ia faltar aqui, ó. Ó. Ah, peguei a tabarana. Pula, pirata. Pula, pirata. Vou perder. Já perdi. Já perdi, já perdi. Ela pula, ela escapa. Deixa eu passar agora aqui mais perto. Daqui a pouco nós pega o. Pai, vou deixar eu passar agora aqui atrás de nós. Eu olha ia... a bagunça que ela fez aí. Eu ia... eu pegar o passarinho. Ela... ela vem no camarão mesmo, viu, gente? É isso que o senhor pegou, quebrou a vara dele. Pai, quer dar um arrepio do resto? Quer, Pedro? Pega o resto dele aí. Quero, obrigado. É tabarana? É, o peixe que fez o camarão. Levou o camarão. Eu pus a quantidade certa de água. Aí, André? Tabaraninha pequena. Soltou. Soltou, perdeu também. Ah, André, você não fica direito? Eu fisguei, uai, tá no chão tá agora. Não, vamos pegar mais, André. E é duas tabaraninhas mais perto. Duas que perde? Já estão aí. Não tem lambari, vou pegar tabarana, né, André? É. Ai, também. Elas não estão pegando lambari, estão pegando é no camarão. Essa no camarão. Essa era bem pequena, viu? Aí, André, quase que você pega a tua também. A primeira você bota agora a câmera mais para baixo para filmar o peixe na água, que eles não vão sair da água. Estou aí, ó. Ah, tem que pode sair. Aí, a gente. Levanta aí, Lu. Segura, ó, o pelzinho. E olha o cheirinho. É, pel cheirinho esse daqui. Vou cheirar ele, vai. Olha, ó, ó. Olha lá, amiga, ó. Ah, não é tabarana, não. Não é tabarana, não. Tabarana carrega. Uhum. Tabarana pega e sai correndo. Pra ó. Ninguém queria atacar ela. Não tirou. Se lá fosse tia maior, tinha posto na boca. Cará. Deixa eu ficar com um carazinho, pior. Ó, tá levando, tá levando. Ai, perdi. Ele só tem uns 4. E não era, não era tabarana. Piau, deixa lá. Ô, gente, a isca do André, ó. A tuvira que nós achamos no mato ali, ó. Coitada. Joga ela lá, né? Tuvira um gigante. Quem sabe a tabarana, velho. Ó o canto do gavião, gente. Foi só falar, foi embora. É o carcará. Ô, tava começando a piscar aqui, arrancaram a cabeça do meu camarão. Vamos, André, vamos pegar. Só o vovô que pegou, é. A vovó pegou um. Tu roubou a cabeça do meu camarão, hein? Se tu vira aqui perto ali, ó. Virinha. Acho que esse aqui tá muito pequeno. Olha lá, a vara azul, ó. Ó, o peixinho pegando lá, ó. Não sei o que é, ó. Peguei. Tabarana. Tabarana não é, não. Lambari. Primeiro lambari. Lambari roubador de camarão. Aí, ó, lambari no camarão. Agora beliscou, né? Os bichinhos que eu pus aqui. Ó, sei
peguei. Peguei. Ah, escapou, dona Wanda. Agora acho que era traíra. Eu falei da traíra. Pode ser tabarã também, mas não pulou, né? A tabarã veio pra cima. É, não, pulou não. Ô, dona Wanda. Peixe tá aí, dona Wanda. Só não pega. Peguei aqui, tá louco? Lambari. Ah, lambari não quer não. Segundo lambari no camarão esse. Esse grandão. Aí, ó, gente. Lambari do camarão. A tabarana ficou sem pegar mesmo, pelo jeito. Acabando a pescaria já. Cheguei a fisgar um ali, né? Mas não consegui tirar. Nossa! E o André pegou uma pequenininha também, não tirou. Vamos ver se ainda tem camarão aqui.